Pegou? Peguei. Marcando a escada. Repondo o carregador. Isso é um fragger de verdade, você tá vendo? É isso aqui, ó. Isso aqui que é um fragger, ó. Só falta, mano, só falta o último pra me matar os quatro. Só falta o último, cadê? Cadê o último? Cadê o último pato pra vir com o pai? Aqui, ó. Fragger de verdade, aqui, ó. 4K. Você ganhou. Ganhei, era. Agora é eu matei os quatro, mano. Mano, você viu como eu, você viu como eu entrei? Uhum. Você falou, não tem na ninguém bala, na escada. Eu falei, tem um eco aqui, tem um atrás. Eu falei, vou lá pegar. Tá drone também?